E aí, pessoal, galera que nos acompanha, Casal Notícia no ar. E desta feita aí vamos falar do Vobina. Isso, o Vobina aí, reconhecido aí como o amigo do Patônio. A história é muito parecida, né, gente? Né? E o seu Arnaldo aí, né? O canal do seu Arnaldo, o professor do seu Arnaldo, o professor Arnaldo, né? É contando aí as histórias do Vobina. Né? Interessante demais as histórias contadas aí pelo nosso vovozinho Bina, né? E, gente, quem já imaginou aí, né, nessa última entrevista aí, o seu Arnaldo, o Vobina aí não querendo ir ao médico? O que é que vocês acham? Será se o Vobina, uma hora ou outra, vai aceitar aí ir pro médico por conta aí, né, do estravamento aí das suas pernas, né, como ele até cita aí no último vídeo, né, gente? O que é que vocês acham? Será se o Vobina, ele vai para o médico, que nem aconteceu com o seu Patônio? Seu Patônio, né, foi para lá, foi para cá, e o Chico Museu conseguiu levar a fazer aí muita coisa por o seu Patônio. E o Vobina? Será, gente, que vai acontecer essa proeza aí do Vobina querer ir se tratar ali no médico, vendo as suas pernas, melhorando aí a sua situação, né, gente? Porque para tudo há um jeito. E acredito que seria muito bom o Vobina aí tá indo pro hospital, né? Agradecer também aí ao seu Arnaldo, professor Arnaldo, né, gente? Se inscreva lá no canal dele, porque o cara tá fazendo algo incrível aí, que é mudar a vida aí do nosso vovozinho Bina, que tem ganhado aí, gente, muito carinho aí do povo, né? Com certeza aí a sua casinha também vai estar saindo. E como será as reações do Vobina, onde nunca teve uma casa? Imaginou, gente, ele dentro da sua casa, como é que ele vai se comportar? Será que vai ser um seu Patônio da vida? Seu Patônio ali está, né, incrivelmente acostumado com a boa mordomia. Será se seu Bina também vai se acostumar com energia? Imagina seu o Bina aí com energia? Caracas! O que é que vocês acham, gente? A gente fica aqui imaginando a situação que vai acontecer com o nosso vovozinho Bina, né? O nosso vovozinho Bina, que vai acontecer com certeza muitas coisas, porque de fato tem conquistado aí milhões de seguidores, milhares de seguidores, e tem conquistado aí o carinho de todos vocês, né? Então é uma história, gente, para a gente estar acompanhando e também levando os pensamentos para um futuro melhor para o nosso vovozinho Bina, que de fato precisa, gente, precisa de toda a atenção nossa. Então, gente, se inscreva no canal aí do nosso professor Arnaldo, que ele tá as aventuras do professor Arnaldo, né, que tá fazendo um trabalho tirando aí um senhorzinho da linha da miséria, gente, né? Ele é acostumado com essa vida, mas ninguém merece viver numa situação dessa. Obrigado, e juntos somos mais fortes.